Olá pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Elisângela Vono e hoje eu vou estar fazendo uma reforma no quarto do meu filho. Vou fazer umas mudanças por lá e eu quero mostrar tudo para vocês. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, é só continuar assistindo. Vem comigo. Olha quem tá aqui. Oi, amor, fala oi ali, amor. Ali, amor. Hoje nós ficamos na função desse quarto, né, de arrumar aqui, tá colocando a cortina, eu pintei a cama, né, como vocês viram, e tem que dar um tempo, né, pra secagem total ao toque. Depois que eu pintei, esperei secar, aí eu limpei todas as coisas aqui, os móveis do quarto, e coloquei a cama, né, aqui nesse canto. Ela era com a cabeceira lá na parede, né, e os pés da cama era aqui. Só que o Shelton tinha uma dificuldade para estar no computador. Não tinha como ele afastar a cadeira, batia na cama, e abria a cômoda, batia na cama também, né? E aí não tinha jeito dele receber um amigo aqui, ou fazer uma tarefa, ou brincar. Desse jeito aqui, ele tem mais essa liberdade, né? De estar brincando, de estar jogando aqui no chão, brincando com os carrinhos dele. Ele pode sentar aqui no computador, abrir a cadeira assim, tranquilamente. Ficou apertado, né, um pouquinho ali no... para abrir as últimas duas portas do guarda-roupa. Mas eu coloquei as roupas de frio lá, então ele vai ter pouco acesso lá. As roupas dele do dia a dia mesmo e de sair fica nessas quatro portas daqui.
por que que tá essa cama aqui? Essa cama de casal era minha e antes de eu casar. Era essa cama e esse criado mudo. A gente, depois que a gente casou, a gente mudou para uma casa que tinha 4 quartos. Então, eu fiquei com essa cama, né? Ficava no quarto de visitas. Mas daí, a gente comprou aqui, né? Então, não tinha como trazer as 4 camas para cá, né? Não tem quarto de visitas aqui. Então, eu ia ter que desfazer de uma cama. Eu preferi desfazer da caminha de solteiro dele, né? Eu doei para uma pessoa, a cama e o colchão. E eu resolvi ficar com essa, mesmo que o quarto fosse ficar apertada, devido o colchão ser de boa qualidade, né? Esse colchão tem 2 anos de uso. Então, por esse motivo que eu permaneci com essa cama. Como ela era da cor mogno, não tava conversando com as cores daqui, né? Que é bem clarinho. E eu acho que o branco ia dar mais certo. Então, por isso que eu resolvi pintar de branquinho, né? E eu gostei muito. Na minha opinião, assim, eu queria que essa cama ficasse do jeito que tava. Mas pro Shelton, é melhor assim. Então, aqui quem manda é o cliente, né? Então, se for pro melhor dele, pra ele se sentir mais à vontade... Essa cortina aqui, ela não existia, né? Eu instalei ela hoje. Ela é de renda, né? Eu coloquei mais para dar um charminho mesmo no quarto. Ela é branquinha, né? E eu acho que deu certo aqui. A cama, né? A colcha é a mesma. Os travesseiros, né? Que eu gosto bastante. E eu pintei também o criado mudo, né? Como vocês viram aí, que era parte dessa cama, né? Que era meu, antes de eu casar. Aí eu coloquei uma fotinha dele. A cômoda também, vocês lembram que ela era cor de madeira, eu pintei de branco, né? Aí a tinta não deu. Eu tenho intenção de pintar essa mesinha de computador, né? Mas isso vai ficar para uma outra oportunidade. E o tapete, a minha mãe que deu de presente pro Shelton, né? Já que o quarto é branco e preto, a minha mãe deu e eu coloquei aqui. E a cadeira, já tinha também, né? Que é preta, permanece a mesma. O lustre, né, o pendente, que foi eu mesma que fiz, também permanece o mesmo. Eu quero aproveitar a oportunidade, né, desse vídeo aqui e mandar um beijo para Mariana, minha amiga, que mora lá no Mato Grosso, e para a vizinha dela, Fernanda, que está sempre me acompanhando aí, comentando nos meus vídeos. Um grande beijo, Mariana e Fernanda. Tudo de bom a vocês e muito obrigada pelo carinho. Bom, meus amores, o que eu tinha para vocês hoje era isso. Espero que vocês tenham gostado, né, dessa mudança que eu fiz aqui no quarto e que se sintam inspirados, né? Eu poderia, né, falar, não, a cama, né, deixa assim, ficar emburrada porque eu não tenho um jogo de quarto moderno pro meu filho. Não, gente, eu vou, né, eu aceito a minha realidade. E o que eu posso estar mudando, eu vou mudar, porque tem coisas que estão ao nosso alcance, não é? Então, espero que vocês se sintam inspirados a mudar algum cantinho aí da sua casa, sem gastar muito. Aqui eu só gastei R$28, que foi... Eu gastei 2 tintas, né? E a 14 cada um, eu só gastei R$28. O resto, eu fiz aquela mudancinha com coisas que eu já tinha. Se você gostou desse vídeo, deixa aí o seu like, se inscreva no meu canal... Um grande beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau!